iniciaram as novas obras aí, as obras, né, da nova estação Xerente e a Horta aí do Eixão, tá? Você que sofreu uma modificação, passou mensagem para a nossa equipe hoje, nós fomos atrás para te dar uma explicação. Por que que a Rota do Eixão sofreu uma modificação? Deliane Passonga. As estações de ônibus da capital passaram por reformas nos últimos meses. A estação Xerente do setor Aureni 3 foi a única que não passou por reformas na estrutura, porque será transferida de local. As obras já iniciaram no trecho onde será construída a nova estação da região sul. A linha do transporte coletivo mudou o itinerário durante as instalações da estação Xerente. Este trecho na Avenida I, no setor Aureni 3, ficará interditado por um período estimado de até 10 dias até que a nova estação Xerente seja construída. A linha Eixão terá que fazer o contorno entre a Rua 30 e a Avenida Araguaia para chegar às estações mais próximas. A mudança da estação não altera em nada para muitos usuários. Acho que vai continuar do mesmo jeito, a mesma coisa. Mas tudo bem, né? Eu acho que vai ficar mais longe, vai ficar mais difícil o acesso, né? Fica mais... Com a mudança, pra mim tá bom, não tá... Os ônibus não vai? Os ônibus da Quari não vai pra lá também? É a mesma coisa, vai ficar melhor. Mesma coisa, que não muda nada não. Beneficia muita gente, o problema é só depois que eles esquecem que essas mudanças precisam de manutenção. Para a dona Valdeísa, a mudança da estação pode ser um perigo para os alunos que estudam na Escola Municipal Estevão de Castro, que fica de frente à nova estação. Mas questão de botar uma estação dentro de uma escola, praticamente, onde tem crianças, colocar um sinal eletrônico numa avenida que não tem estrutura para isso, isso vai ficar... Como vai ficar isso? Mandei ofício para a ouvidoria da prefeitura. O que falaram? Que vão mudar a escola de lugar, mas quando? E essas crianças como vão ficar? Então, para mim beneficia que eu moro lá do lado, mas eu penso não em mim, nas crianças que vão ter. Porque a gente sabe atravessar uma rua, e aquelas crianças? A estrutura da nova estação será instalada nos dois lados da via, entre a escola e a praça, que também será revitalizada. Segundo a Secretaria de Acessibilidade, Mobilidade e Transporte, será construído uma lomba faixa para garantir a segurança na travessia dos usuários.